Obrigado, E-commerce Brasil, pelo convite, para a gente estar aqui compartilhando um pouquinho da experiência hoje, né? Eu estou feliz porque tem um contador de tempo enorme aqui. Eu tinha combinado com o Rony que ele ia me jogar uma garrafinha se eu passasse dos 8 minutos, mas não vai precisar, então. Está bem planejado aqui o evento, muito bem. Bom, eu venho da Furukawa, uma indústria, um conglomerado de indústrias baseado em Tóquio, no Japão. Tem 51 mil funcionários em 4 continentes hoje. E uma das grandes verticais de mercado é telecomunicações. Baseada na América Latina, aqui em Curitiba, fica a nossa matriz do continente. E nós somos focados hoje na produção de infraestrutura para telecomunicações. Então, nós fabricamos fibra ótica, sistemas de telecomunicações para operadoras e pequenas operadoras de internet. Então, são os produtos que eles usam para levar a internet banda larga até a casa de vocês ou as empresas de vocês. E, recentemente, nos últimos 10 para 8 anos, nós trouxemos a tecnologia de FTTH, que é a internet por fibra ótica. Hoje a gente vê bastante popularizado, ou se popularizando, né, com as operadoras. E se baseia num modelo de tecnologia já bem sedimentado no mercado, mas que no Brasil tem uma penetração muito baixa ainda, porque a nossa internet de banda larga está se desenvolvendo, né? A gente tem aproximadamente 3% das conexões no Brasil hoje por fibra ótica. Então tem muito espaço para crescer na infraestrutura que gera o negócio de praticamente todos nós, né? E os nossos clientes, então, são provedores de internet. Isso é bastante interessante, porque de algum tempo para cá, a gente começou a vender para os nossos clientes pela internet, que eles mesmos vendem. Então, é um inception. E a operação do e-commerce começou o ano passado. Foi um projeto... Foi um projeto que durou aproximadamente um ano, entre RFP, implantação e Go Live. E ele é bem focado em B2B, então nós vendemos para empresas e, para conseguir atender bem esse mercado, foi necessário construir uma operação em cima de 5 pilares principais. E é bem interessante falar um pouquinho sobre esses pilares com vocês, porque eu venho no e-commerce Brasil há alguns anos para captar insights e para aprender com a experiência de varejo, e a experiência do varejo ajudou muito o B2B, que hoje está muito presente no e-commerce, apesar de não aparecer tanto. Porque como a gente usa muito o mercado de nicho, e comunicação direcionada, e boa parte de e-commerce B2B, inclusive fechado, o site não é navegável, a não ser que você esteja logado, né? A gente não vê o quanto ele movimenta de economia. Dados da Forrester, o ano passado, e-commerce B2B movimentou $500 bilhão, que é o dobro do varejo, na soma de AliExpress, Amazon, eBay, todo junto, o B2B fatura o dobro disso. E como ele é muito segmentado e de nicho, a gente não vê acontecendo, mas tem bastante inovação. E uma delas que a gente trouxe para essa operação é a consumerização do B2B. Então, trazendo essa experiência de UX, a experiência de navegação do varejo, porque, afinal de contas, apesar de serem empresas vendendo para empresas, são pessoas que estão na ponta apertando botão, são pessoas que estão escolhendo produto. Então faz todo sentido a gente trazer o que o varejo faz de tão bem pro B2B. E nesse ecossistema, existem outras necessidades que a gente não tem no varejo. Então, das 5 principais que foram implantadas junto com o projeto: solução de produtos, financeira, comercial, serviços e supply chain. A primeira é mais interessante, eu vou começar pela solução de produtos, porque como são produtos de telecomunicações, todos eles se encaixam. Então, o cross-sell e o bundle não é suficiente, a gente tem que construir coisas a mais, porque os clientes podem precisar montar um projeto de produtos que se encaixam na quantidade correta, com 80 SKUs, no valor de um ticket de R$500 mil. Então, o desafio era como fazer isso funcionar pelo e-commerce, como fazer com que o cliente conseguisse montar um projeto de rede e que ele conseguisse pagar por isso, financiar, saber de que maneira que ele pode fechar o negócio
e planejar a implantação dessa infraestrutura no negócio dele. Então, o desafio inicial foi bem grande no sentido de UX. Como fazer isso? Então, a gente teve que trabalhar muito em conteúdo, criar páginas que contextualizassem os produtos, porque boa parte dos nossos clientes, eles estão aprendendo, ou são empreendedores que estão querendo implantar uma rede de internet banda ultra larga na sua cidade, interior, precisam de ajuda técnica, e o e-commerce precisaria contextualizar para que eles soubessem como iniciar um planejamento de negócio. E, ao mesmo tempo, conseguir mostrar informações técnicas para o decisor técnico, para o engenheiro, para o técnico, a pessoa que estiver fazendo efetivamente o projeto daquela rede. Eu acho que o ponto mais interessante nessa venda de solução foi um robô montado para fazer projeto. Então, ele parte de premissas, ele ensina o cliente a ir lá no Google Maps, medir o tamanho da cidade dele, localizar mais ou menos quantos assinantes ele acha que vai ter no primeiro ano. São algumas perguntas e esse robô monta um projeto. Ele monta projetos que vão de R$50 mil até 8 milhões. E a partir daí, a gente tem que efetivamente transformar isso em negócio. É claro que o e-commerce, nesse caso, ele trabalha junto com uma equipe de gestores de contas, de consultores de negócios. Então, ele é uma ferramenta que potencializa a capacidade de fechamento de negócios da nossa equipe comercial. E o Monte Sua Rede, como foi chamada essa solução, ele ajuda muito no planejamento financeiro também, porque no final do projeto, mostrando toda a lista de materiais, ele analisa quais são os meios de pagamento liberados para aquela empresa e faz uma sugestão de financiamento, uma composição de BNDES, Finame, até mesmo cartão de crédito, é possível, as empresas usam bastante cartão de crédito corporativo. E essa ferramenta está fomentando o negócio de FTTH no Brasil e o crescimento das redes de fibra ótica hoje. Eu não vou entrar muito em detalhe na solução de supply chain, mas foi um processo bem pesado na fábrica, porque nós somos fabricantes. Uma parte dos produtos são fabricados em alguns estados do Brasil. Uma parte dos produtos é trazida das subsidiárias do grupo fora. Então, o processo supply chain, para ter o produto certo na hora certa, com o perfil do e-commerce, é bem diferente do que o perfil que nós tínhamos no passado, de projetos grandes, com clientes grandes, onde tudo é feito, todo o processo de produção, ele é feito para aquele projeto. Agora, com o mercado de provedores de internet, a gente de repente começou a lidar com uma quantidade que para nós era muito grande de clientes. Então era necessário ter um planejamento estatístico do estoque, ter um estoque de reposição, uma coisa que para o varejo é bem normal, para nós não é, porque como eu já comentei, a complexidade dos produtos e da combinação deles é bastante alta, né? Então a melhor forma de explicar isso é como se fosse uma árvore, a operação toda é uma árvore, né? A copa e o tronco é a parte que o cliente vê, mas por baixo tem muita coisa acontecendo, tem muita raiz segurando aquele negócio, e é aí que a gente atuou no processo supply chain para fazer essa mudança acontecer e garantir a velocidade no faturamento do e-commerce. Eu vou passar bem rápido nessa parte de serviços, mas foi uma forma de vender serviços pós-vendas, de especialistas que podem ajudar antes, durante e depois do início da operação do cliente. Foi colocado no e-commerce também como uma forma de promoção de serviço agregado. E por fim, uma parte que eu particularmente gosto muito, a solução financeira montada foi moldada para o e-commerce porque a gente tinha necessidades de parcelamentos, de gaps na forma de financiar um negócio. Então foram criados alguns meios de pagamentos novos junto com o e-commerce. Por exemplo, um cartão Private Label, que é uma linha de crédito adicional, que permite parcelamento em 12 vezes, mas com quantidades, com volumes muito grandes, né? Foi implantado o Finame. A gente gastou alguns meses discutindo aqui em sala de projeto, muita discordância, muita concordância, até chegar na solução do Finame. Então, esse é o primeiro e-commerce do Brasil que aceita o processo de financiamento Finame do BNDES, que tem um ticket médio normalmente muito alto, então foi interessante gastar energia aí para fazer o Finame acontecer, a gente não perder pedidos de ticket médio muito alto. Então, ao todo, hoje são 8 meses de pagamento, e o checkout permite o cliente fechar um pedido
dividido em até 8 meios de pagamento em um único pedido. Isso porque, como os volumes são altos, ele precisa segmentar e usar um pouquinho de saldo de crédito que ele tem em cada um dos meios. Então, ele permite fazer essa composição no final do pagamento. E aqui teve o desafio grande da própria UX, que foi como fazer isso daí de uma forma que um humano consiga entender, porque senão fica muito complicado, né? Então, o trabalho de UX com a agência foi bastante importante, e eles trouxeram uns insights fantásticos para a gente conseguir montar esse checkout de uma maneira fácil e simples. E a maior parte do feedback dos clientes que a gente tem hoje é que realmente ficou fácil e simples, apesar dessa possibilidade de combinações bastante grande. Bom, eu vou encerrar agora comentando um pouquinho só da operação. A gente está há 8 meses operando. O que mais nos chamou a atenção no B2B hoje foi a capacidade de alavancar vendas que o e-commerce deu por aumentar a nossa velocidade do atendimento. Então, tanto do Ship Next Day, quanto da captação de novos clientes. Então, eu vejo que o futuro do e-commerce, tanto no B2B quanto no B2C, tem aspectos que são bastante comuns, apesar de à primeira vista ser totalmente diferente, né? Eu posso dizer que a gente aprendeu muito com o varejo nos anos que a gente visitou o e-commerce Brasil aqui e pôde aplicar muita coisa nesse conceito do B2B consumerizado. E essa gestão de supply chain e a gestão de meios de pagamento, checkout, bastante complexo, com propósito, né, gerando negócio, talvez seja algo que tenha bastante aplicação também para o varejo, guardada as devidas proporções. Né? Isso aí. Legal. Obrigado, Guilherme. Agora vamos trazer para o palco aí o Rony da Saldanha Informática. Obrigado. Vivi, muito obrigado por tuas palavras. Eu cheguei aqui 5 anos atrás, sem falar português. Agora acho que falo um pouco melhor, mas não muito. Ou seja, que vou pedir atenção para vocês, que com certeza só vão entender quando eu falar obrigado. Tá? Aí acabou. 5 anos atrás eu cheguei aqui no Brasil, sem saber muito de e-commerce, e uma das gratas experiências que tive foi ter participado do fórum, e que isso me abriu a cabeça, me mostrou novos horizontes e coisas para fazer e permitir sonhar. Ah, isso também é parte da nossa história, que começa muitos anos atrás em Uruguai, trabalhando no rubro informático, fazendo venda, distribuição, retail e serviços. 15 anos atrás, a gente começou a oferecer serviços na região, Argentina, Brasil e outros países, para nossos parceiros fabricantes da indústria informática. 6 anos atrás, nos instalamos no Brasil para fazer uma operação com um parceiro que nos, durante o primeiro ano de operação, nos pergunta como resolver uma situação puntual. Tinha equipamentos parados para destinar e dar um destino, produto de devoluções que eles tinham, e nos perguntam como resolver essa situação. E aí começamos a pensar. Pensamos em, desde exportar para Uruguai, a fazer uma distribuição, procurar parceiros, montar uma loja física. Naquele momento não existiam muitos marketplaces, acho que um bem conhecido, Mercado Livre, e tinha outros também, que a gente também pensou, e uma alternativa era montar nosso próprio e-commerce. E isso começou como uma opção de um canal de venda. E a partir desse momento começamos a pensar, ¿qué vamos a vender? ¿Es un producto de informática? No. Es un producto de informática seminovo. ¿Vamos a vender por internet? ¿Vais a entender que vamos a vender un producto seminovo? ¿Cómo vamos a explicar eso? ¿Cómo vamos a identificar
as diferentes dificuldades que cliente pode ter na hora de acessar o site. E fomos por esse caminho e começamos a pensar em todas essas possibilidades. Se bem, é modelo que nos Estados Unidos é bem comum comprar produtos seminovos, refurbished, podem ver por aí. Aqui no Brasil, 5 anos atrás, não tinha essa costume. E nós começamos a pensar qual que era o tipo de produto que íamos a receber. Nós sabíamos que íamos a receber notebook, mas não sabíamos se ia funcionar, não sabíamos como que estava esteticamente, então tivemos que montar uma operação que sim conhecíamos, que é dar serviço para informática, mas não era só deixar o equipamento funcionando. Isso para nós era tranquilo. Agora o fato era de vender produto usado e poder dividir ele em tipos de produtos que estejam bom esteticamente e aqueles que não estão bom esteticamente. E nós precisamos vender todos. Então, uma das coisas que a gente definiu naquele momento foi dividir os produtos por certificações, dividido em ouro, prata, bronze. E foi uma maneira, eu acho que a mais bonita de falar para uma pessoa que vai comprar produto seminovo, por lado, e por outro lado, como o caso do bronze, que vai comprar produto arriscado. Esse produto tem valor. Eu, por exemplo, prefiro pagar menos por mesmo produto, não ligo para estética. Tem pessoas que vão ligar para estética e comprar produto ouro, ou talvez produto novo. E foi uma forma de oferecer produtos com uma diferença de preço do produto novo, e quem queria economizar mais, ia conseguir economizar mais. E eu acho de que isso aqui nos ajudou muito a trabalhar na credibilidade do que estamos fazendo. Porque diretamente estamos falando que como está o equipamento, o que a gente faz, ou a estética do produto. E começamos a operar. A forma de fazer nos ajudou a conseguir ter uma boa reputação nas mídias de avaliação. Hoje, por exemplo, estamos no 7º lugar em recomendação para uma loja pequena que vende produtos de informática misturados com grandes players, e os nossos produtos não são novos. Dentro do ranking do Reclame Aqui, estamos dentro das primeiras 10. Eu acho que isso fala pouco do que a gente quer fazer, que é transmitir valores. E não valores em dinheiro, sino valores em o que fazemos. Tudo isto é transmitido dentro da organização, na qual, desde o atendimento ou a pessoa que faz a avaliação técnica e estética até a pessoa de logística, trabalhamos muito isso que é do próprio cliente. E é uma das grandes satisfações que a gente tem. Mas qual que foi o sucesso de nosso caso? O preço ou a credibilidade? É verdade, temos preço muito competitivo, muito bom. Mas eu acredito que se vendemos uma vez para uma pessoa muito barato e não entregamos o que ele espera, provavelmente não vendamos nunca mais. Então trabalhamos muito na credibilidade, em tentar de conquistar aquelas pessoas que sejam nosso próprio canal de comunicação, porque se ela tem uma boa experiência, ela vai nos ajudar. E aí tivemos e começamos, e tivemos nos primeiros meses um joio maravilhoso, por conta desse boca a boca que começou a fazer efeito, de que existia site que oferecia produtos com uma diferença de preço e que era creíble, porque nas primeiras perguntas, nos primeiros meses, eu me lembro muito bem, eu, com minha experiência de loja física, queria atender e ainda atendia com essa linguagem de gringo, falando de produtos seminovos e barato, não dava muita credibilidade, aí parei de atender telefone.
Mas isso começou a funcionar, começou aí e a partir desse momento começamos a crescer, começamos a incorporar outras categorias. Nós, quando começamos, vendíamos exclusivamente Notebook e Acer. Depois começamos a adicionar categorias, começamos a adicionar marcas, fazer novas parcerias. Quando já estávamos realmente que o site já era nosso único canal de vendas e que tudo estava indo como a gente esperava. Em 2015, começamos em esse rumo e aí começaram novos desafios. Chegou a crise e também começou a aumentar a concorrência. Era algo que a gente também esperava. Hoje existem outros canais de venda que já oferecem uma coisa muito boa, porque nos ajuda a vender o conceito de que comprar um produto seminovo não é uma coisa barata. É uma coisa como uma possibilidade que cada um deve ter sua escolha para saber como economizar e ter mais uma possibilidade de utilizar um produto que ainda está válido no mercado. Mas a partir desse momento, tuvimos que pensar em outras coisas, crescer. E esse hoy, um comentário, esse hoy um pouco diferente ao primeiro hoy que estava falando exclusivamente de marketing. Aqui quero falar diretamente de toda a operação. Porque o e-commerce é a operação toda, não é só um site que faz marketing, sino que está destinado a ver toda a operação. E nós, em esse crescimento e ante essas dificuldades, tomamos as seguintes medidas. Uma, procurar mídias que trabalhassem os leads. Começamos a trabalhar remarketing, recuperação de carrinhos. E hoje estamos voltando a fazer uma coisa que fizemos no começo, que é ligar para os clientes que não converteram. Parece uma coisa pré-histórica, neandertal, mas acho interessante experimentar isso quando você quer trabalhar sobre alguém que já falou que queria seu produto. Bem, como outra opção, investimos em infraestrutura. Ampliamos nosso CD para poder atender a demanda. Nós chegamos a um momento que, e não é brincadeira, começamos a controlar quanto tempo demorava o elevador para poder ir aos correios. Ou seja, que já estávamos atingindo mais que queríamos ou fazer o que quis. A ideia não ia a rolar porque operacionalmente tínhamos um problema. Mudamos nosso ERP. Unificamos nossos sistemas. Nós tínhamos 4 sistemas separados, uma para cada fase de operação. Com certeza, não poderia hoje estar tranquilo aqui falando com vocês, sabendo de que todo estava desconectado e não poder ter um processo que ande e funcione corretamente. Isso nos ajudou a fazer entregas mais rápidas e, logicamente, a aprovação por entregas aumentou muito a partir desse momento. Hoje posso falar que todos os pedidos aprovados até meio-dia são entregados no mesmo dia. Trocamos a plataforma, saímos de um open source, PrestaShop, a verdade sou um agradecido, uma baita plataforma, gosto muito, mas começamos a ter problemas críticos de estabilidade. Esses problemas começaram também a nos atrapalhar no nosso rumo e por isso tomamos a decisão. E conseguimos melhorar a usabilidade dos clientes, que sempre foi nosso primeiro ponto de pensamento, como oferecer um serviço melhor e não como vender melhor. Bom, isso um pouco queria contar para vocês um pouco a nossa experiência. E isso é o que vimos fazendo para os pelos primeiros 5 anos, tomara tínhamos muitos mais. Fico feliz de poder compartilhar com vocês e acredito que o maior desafio que a gente tem é poder achar um equilíbrio entre
aquele ROI, o nosso melhor ROI naquele momento para poder ter crescimento saudável. Não adianta, desde meu ponto de vista, investir em marketing, investir em muitas coisas se o crescimento não é saudável, se não temos em presente que como que será o fluxo de caixa, como que será a rentabilidade. E esse é desafio, como fala o slide, constante para pensar em cada uma das coisas que fazemos. E como falei, chegou a hora de obrigado. Obrigado, Rony. Bom, pessoal, vocês viram que são realidades bastante distintas aí. Eu tenho duas perguntas para cada um e depois a gente vai abrir para a plateia. A primeira pergunta que eu queria fazer para o Guilherme da Furukawa, a gente percebeu que é um modelo de negócio bastante complexo aí, que exige um grau bastante alto de entendimento do negócio para que ele possa ser comercializado online. Eu queria entender quais foram os desafios que você enfrentou dentro da organização para poder levar a todos os processos de venda que você já tinha no ponto de vista físico pro online. Se tiveram barreiras, se foi tranquilo, como que isso aconteceu? Eu queria ver bastante a primeira pessoa que veio aqui falar que um processo de implantação foi tranquilo, né? E cada implantação tem um desafio. O Gabriel acompanhou com a gente, com a Inex, como foi os desafios de UX e de equalização e todas aquelas regras complexas do negócio. E na implantação comercial foi bastante... Foi um desafio muito grande, eu acho que principalmente pela gestão da mudança, da forma de fazer negócio. Então, existe uma tendência muito grande no B2B de que os gestores de vendas, eles fiquem cada vez mais especializados em serem consultores do negócio, entender a realidade do cliente, ajudá-lo a fazer o business dele dar mais dinheiro. E que eles fiquem cada vez menos focados em tirar pedido, em fazer processos burocráticos. Para isso a gente tem a plataforma, tem o e-commerce rodando, né? Então, gerar essa mudança e fazer com que eles percebessem que eles podem vender mais com a plataforma e que o plano é justamente liberar mais tempo deles, não para diminuir a equipe comercial, mas pelo contrário, dar tempo para que eles estejam mais perto do cliente, porque a gente quer aumentar vendas, quer aumentar o negócio, né? E não diminuir. Então, essa... transformação, um processo de transformação digital, de treinar as equipes, trazê-las para participar durante a especificação, ouvir as dores deles para poder implementar depois as soluções, né? E fazer com que eles usassem a plataforma, acho que foi um desafio bem grande. E hoje a gente pode dizer que a grande maioria, se não toda, a equipe comercial está bastante satisfeita pelo fato de que aquele trabalho chato do dia a dia, a plataforma faz para eles. E eles têm mais tempo, efetivamente, para estar junto com o cliente e fazer o que eles gostam de fazer, né? Então, esse processo, acho que foi o principal desafio para o aumento de vendas. Legal. E do ponto de vista de rentabilidade, ele transformou num negócio mais eficiente? Para falar de rentabilidade, eu acho que no B2B, o supply chain teve um peso importante também. A forma como foi possível fazer o giro do estoque funcionar mais rápido, aquela árvore aqui do slide supply chain, onde a raiz forte que segura a árvore é a parte robusta que garante reposição rápida de estoque, uma programação, um forecast preciso da fábrica, que só foi permitido por causa da implantação do e-commerce, com agilidade do processo do e-commerce, fez com que o nosso giro de estoque aumentasse bastante e isso ajudou o ROI da operação como um todo, para justificar o investimento de plataforma que não foi pouco. Então, eu acho que o resultado para o retorno desse investimento na operação como um todo, a gente vê em crescimento de vendas e aumento do giro do estoque para a indústria. Legal, excelente. Fazer uma pergunta para o Rony agora. A gente sabe que o mercado de informática e de eletrônicos, eles têm margens bastante agressivas e é um mercado muito competitivo. Queria entender com você um pouco de quais foram os desafios que você enfrentou aí para poder... ter um sucesso tão, tão preponderante nesse mercado com produtos recondicionados aí, ou
refurbished, né, da maneira americana de falar. Nós chamamos recertificados. Recertificados. Isso. É uma parte, é um conceito. Eu acho que a resposta eu vou dividir em dois. Uma, processos. E a segunda, credibilidade. Tudo que a gente fez para poder informar o tipo de produto, informar para alguém que está comprando um produto seminovo, que a garantia é de 3 meses, de que tem uma estética X, sendo ouro, prata, bronze, isso deu confiança. E nesse modelo, eu acho que é a parte do sucesso no qual nos ajudou a avançar. Lógico, você pensa, ah, você compra produto a preço de sucata e vende a preço de novo. É fácil falar assim, tomara seja assim. Nós não compramos a preço de sucata e também não vendemos a preço de novo. E temos um processo que quem vende produtos novos não tem por detrás, que poder assegurar que esse produto funciona, a estética, dar garantia, a garantia por conta nossa, não é por conta do fabricante. E também a confiança é um tema que nós temos que dar para nossos parceiros, porque o produto deles vai vir para nós e nós vamos a trabalhar, então isso está alinhado com a parte de processos. Nossos processos têm que estar bem justos para também tentar de poder vender a maior quantidade de equipamentos recebidos. Legal. Eu acho que tem um ponto bastante interessante, que é uma linha mestra que a gente consegue pegar entre os dois negócios, que no final do dia ajudam para poder construir todo o negócio e no final do dia a rentabilidade do negócio, que é a questão da credibilidade. O Guilherme ele mencionou que ele precisou construir um processo de credibilidade para poder fazer com que os vendedores entendessem a plataforma, e o Rony, por outro lado, está falando que precisou construir um processo e ter uma credibilidade toda junto com os consumidores, né? Então, no final do dia, ambos são públicos de interesse. E acho que uma característica interessante desses modelos de negócio para trazer para o ambiente do universo digital aí para a questão de ROI no final do dia, quando a gente está falando, aqui são processos. Então, você exigir muitas vezes o ROI do dia para a noite é um negócio que não acontece. Precisa ter toda uma construção por trás, todo um embasamento para que o negócio possa acontecer, a credibilidade, a formação da marca e um dia atrás do outro, né? Então, acho que esses são um dos principais pontos aí que ancoram os dois negócios, né? Eu queria fazer uma outra pergunta para o Guilherme, entender dele um pouco como que ele vê a entrada de outros negócios, de outras indústrias que tenham interesse de comercializar através da web, quais que são os desafios, o que, que ele poderia dar de recomendações, sabendo que geralmente indústrias têm características muito distintas entre si, né? E é uma tendência que a gente começa a ver cada vez mais. Em 2015, quando a gente começou a pesquisar de que maneira montar um negócio, de que maneira construir a RFP para poder decidir quais iam ser os parceiros, a gente foi bastante a campo visitar, né, e ver o que o pessoal estava fazendo. Interessante que na indústria, como os negócios são muito diferentes, a recepção ela é muito boa, você pode visitar e conhecer o negócio a fundo, bastante detalhes da operação, assim, as pessoas costumam, as áreas de tecnologia, de negócio, costumam se ajudar, por serem de nichos diferentes, né? E a gente viu que pouquíssimas indústrias estavam fazendo algo no modelo de B2B consumerizado. E de um ano e meio para cá, já começaram a aparecer vários outros cases, né? Então, a indústria está percebendo a importância de fazer essa migração de um e-commerce no padrão ERP, um padrão orientado para robôs, e fazer algo que seja fácil de usar por pessoas, né? E a indústria vai olhar para vários aspectos da operação. Eu acho que esses quatro pilares aqui, mais o comercial, foram a forma mais... mais sistêmica que a gente achou de mapear as áreas de atenção. Então, nunca esquecer dos produtos e de como explicar para os clientes como usar, né? Caso não seja um produto comoditizado, seja um produto que você tem que treinar junto, passar conhecimento para o cliente poder usar. A composição de financiamentos é bastante importante, porque existe uma necessidade de funding muito grande
para os clientes que compram direto da indústria, pelo valor dos pedidos. E o Brasil hoje precisa de muito crédito, então é importante montar uma solução financeira robusta para que eles possam alavancar o negócio. E por fim, o supply chain, né, que eu já comentei antes, é bem importante também para sincronizar essa demanda agressiva do e-commerce com a fábrica, que nem sempre é tão agressiva quanto as vendas. Então, essa equalização é bastante importante também. Legal. Resumindo, tu foi um pouco junto aí com o Gabriel, de uma figura profissional que não é formada na universidade, mas que é um mestre de muitos mares e portos, chamada Prático, que para mover um transatlântico chamada indústria, virar ela e botar ela num outro patamar, não é nem o capitão do navio, né? É essa figura chamada Prático que estaciona e mexe a hora que o navio chega. Cadê seu Valério? Em Vitória, para quem não conhece, não é de praia, o capitão entrega esse transatlântico para uma figura, que é igualzinho cartório, tá? Antigamente. É de pai para filho. E ele é que dá a entrada nesse navio, estaciona ele e também tira ele da Bahia. É isso que você fez, resumindo, que não é nada simples. Estou comentando com outra indústria que está aqui sentada. Parabéns aí pela competência. Era só uma analogia que eu queria fazer. Obrigado, não, Gabriel. É bem bacana isso, Vivi. E assim, Guilherme, não sei se você pode compartilhar, mas a gente estava falando antes da palestra aqui do maior ticket, né, de pedido individual que teve, que é uma cifra astronômica. E aí, quando você vai pensar em todo o investimento do negócio e o que o digital pode fazer, é impressionante. E mais uma vez, está totalmente relacionado aos números da indústria, né? É correto. É isso mesmo. E o resultado final de tudo isso a gente vê na satisfação do cliente, né? Como é difícil comprar da indústria. E esse navio que a Viviane colocou muito bem, eu adoro essas comparações, porque fazem a gente transmitir a mensagem de um jeito que faça sentido. Então é um navio e que a gente tem que fazer esse navio andar rapidinho. Acho que essa é a mensagem. Legal. Eu queria fazer uma última pergunta para o Rony aqui. Como que ele enxerga a questão dos marketplaces oferecendo produtos recertificados? Aí a gente vê que lá fora isso acontece com uma frequência bastante grande, mas aqui no Brasil a gente ainda não está nem engatinhando, né? Bem, eu acho que qualquer produto pode estar no marketplace. Não importa muito qual produto. Agora, como diferenciar aquele produto de outro dentro do marketplace? Ou como diferenciar as diferentes aptitudes de aquele produto que não é novo dentro do marketplace? Eu acho que esse é o desafio primário. Tá? E esse é um pouco o diferencial que a gente marca, de que trabalhar em pro do cliente e não de estrelinhas e preço. E isso é uma das coisas que eu vejo, que no modelo de produtos recertificados, seminovos ou usados, como se chamam em diferentes modelos de negócio, eu acho que essa é a parte que ainda não acabou de se desenvolver. Eu acho que tem que se trabalhar mais por esse lado e pensando também em no cliente e como mensurar as diferentes operações. E como não vejo ainda uma cultura definida, não sabemos muito como chamar o produto seminovo, recertificado, recondicionado, usado, o que é isto, qual que é a diferença. Então, não temos um padrão. Nos Estados Unidos isso acontece já faz muitos anos. Você compra esse tipo de produto na loja física e quando vai na internet você já sabe que é o mesmo tipo de produto. Então, são processos e modelos diferentes, mas eu acho de que qualquer produto pode entrar no marketplace. A diferença está em se é o mesmo produto. Legal. Bom, pessoal, a gente tem tempo para algumas perguntas aí. Vamos abrir, quem quiser. Tem alguma fazer pergunta? Tem duas aqui. Já tá aí.
Pergunta pro Guilherme. Meu nome é Sérgio, também somos lá de Curitiba, somos varejistas lá. E a minha dúvida é com relação ao pagamento do frete. Quais foram os principais desafios para colocar isso dentro lá da plataforma de vocês? Tudo bom, Sérgio? Esse aí dava para fazer um assunto à parte, a gente falar da logística, do B2B. E a gente fabrica cabos de fibra ótica e a gente fabrica transceivers óticos. Então, o cabo, ele, se for um cabo, dependendo da formação, um cabo grande, ele vem enrolado numa bobina que pode ter 1,80m de altura, pesa 500 kg, e a gente está vendendo pelo e-commerce. E o transceiver que eu comentei também, ele tem o tamanho de uma caixinha de fósforo e custa bastante caro, às vezes ele custa o preço de uma bobina, né, de cabo. E aí como é que você entrega isso no cliente, né? E como é que você consegue fazer o PAC e o SEDEC, que são importantes também para quando o cliente tem uma urgência, assim, queimou o equipamento, precisa repor. Então, a forma de transportar foi bastante desafiadora. A gente teve que criar algumas coisas na plataforma para permitir o PAC e, ao mesmo tempo, o PAC e o SEDEX. E, ao mesmo tempo, conseguir entregar as bobinas, porque os Correios têm uma limitação de 30 quilos, né? Algumas outras transportadoras que estão entrando no vácuo do E-SEDEX agora, que o Correios descontinuou, estão oferecendo um limite máximo um pouco maior. Então, isso é interessante. Mas não chega nos 500 quilos que a gente precisa. Ainda não existe. Talvez um dia exista, por um preço viável. Então, a plataforma faz alguns cálculos com base no preço, umas regras que a gente definiu, e permite o cliente fracionar. Lembra quando eu comentei o checkout aqui, que era uma loucura no começo? A gente rabiscou na parede, parecia filme de terror. E até chegar numa forma simples, a agência ajudou a gente a transformar isso num fluxo que fizer sentido, e lá no meio você escolhe a divisão do frete com base no peso do teu produto. Então, bobinas, hoje não existe frete expresso para esse volume, né, de produto. Então, somente rodoviário, a gente usa transportadoras convencionais, e todos os produtos pequenos, abaixo de um determinado limite, a gente consegue habilitar as modais expressas. Guilherme, nessa mesma linha aí, só para esclarecer, essa tua bobina, coisa pequenininha, esse carretel aí que você tem, como diria lá em Minas, né, ela fala carretel de linha, esse carretel de fio que você tem aí, ele pode transportar, você já usou, que é caminhão comum, né? Ou seja, você pode ir junto com a bicicleta, com o colchão, com outros itens. Eu estou te perguntando isso porque tem indústrias, por exemplo, que é coisa química, que apesar de ter um negócio pequeno, tamborzinho de tinta, por exemplo, ele não pode ir com outros itens dentro desse mesmo caminhão. É isso que você está dizendo? Você vai junto com o colchão, com a bicicleta? Não tem restrição? Como eu queria que fosse assim, porque daí eu aproveitava o frete consolidado e ficava mais barato. Mas é bem, bem observado de novo. É caminhão comum, porque olhando por fora é comum, mas ele é preparado para poder fazer uma ancoragem. Então ele precisa ter uma certa... É porque se nada é tão simples quanto nada a gente é gostaria, simples. Né? Eu imaginei. Então ele tem que ser preparado com carga dedicada e tem que haver a consolidação, então tem os sistemas de gestão do frete, né? Bacana, bacana, não é tão simples. Tem uma outra pergunta que eu vi que tem aqui. Bom, boa tarde. Meu nome é Bruno, eu sou da YourViews e minha pergunta é para o Rony. Eu achei bem interessante você querer colocando em questão a parte de credibilidade, né? O quanto isso te ajudou a fazer vender mais e trazer esse retorno. E eu justamente trabalho também com uma questão de escolher esse feedback, de escolher essa credibilidade. E eu queria saber como que você trata a questão de reclamação. Por exemplo, o cliente comprou um produto ouro, que pela política da empresa é um produto ok, legal, só que chegou na casa do cliente e ele não achou tudo isso. E ele entra em contato querendo devolver. Como que vocês retêm esse cliente para ele não devolver e vocês não perderem essa venda ou o cliente? Excelente pergunta. E, é um desafio, tá? Primeiramente, por sorte, eu não trabalho na área técnica classificando os produtos, senão seriam todos ouro. Isso é uma coisa que eu não participo disso justamente para não desvirtuar o assunto. Segundo, quem classifica está treinado para entender qual que é uma política e tentar de ter um padrão, mas não deixa de ser uma parte subjetiva de uma pessoa, tá, que está treinada para poder classificar.
Então, quando a gente fala que ouro, a nossa política é que isso é ouro. Tá? E a pessoa que faz serviço tem que entender. Se não for ouro, quando chegar esse produto em casa, vamos analisar o que aconteceu. Agora, o que fazemos é bem simples. Nos deixamos na vontade do cliente. O que ele falar, a gente vai fazer. Temos uma equipe que tenta entender todos os casos e não tem restrições para aceitar devoluções. Temos aceitado devoluções depois dos 7 dias, sem estar obrigados, sempre entendendo de que realmente aconteceu alguma coisa com esse cliente. Os problemas são um tema estadístico, para nós, para o cliente não. Para o cliente, 100%. Então ele não vai entender que você fale, ah, não, isso acontece com X%. Não está nem aí. Então você tem que ter essa sensibilidade para entenderlo. Se você consegue transmitir isso, talvez você tenha sucesso para reconverter esse caso. E é caso a caso, é individual, é um a um. Tem pessoas, tem escalas de problemas. E no começo isso não existia. E fuimos adicionando com o tempo e processos como deve ser esse atendimento para poder tentar reverter. Mas você não vai reverter nada que o cliente não queira, então você tem que transmitir confiança. Então é um a um. Não sei se respondi a sua pergunta. Mais alguma pergunta? Vai até aí, tá? Só um minutinho só, por favor. Olá, boa tarde, meu nome é Bruno, nós temos um e-commerce de segurança eletrônica. Pergunta para o Guilherme do Furukawa. Dentro do B2B, que também é um pensamento nosso, qual seria as regras mais ou menos de negócio que foram definidas de atendimento do B2B? Para qual empresa que está sendo mais ou menos classificada, até porque dentro do nosso segmento de segurança eletrônica, alguns dos produtos que a Furukawa comercializa se interligam também com o mercado, com o nosso mercado, com a nossa realidade. Entender qual foi assim, a regra de negócio que foi pensada para classificar o B2B que vai ser atendido ali dentro do canal. Excelente. A gente faz gestão por canal. Então, o B2B é bem... Ele precisa da gestão do canal muito bem feita, porque a gente sabe que acontece muito conflito entre canais se a regra não for clara, né? Então, é muito importante que todos saibam o que é possível fazer. A política hoje é o e-commerce é voltado para o segmento de provedores de internet. Então, historicamente, esse mercado ele comprou direto da Furukawa. E nós temos também um canal muito forte para outros mercados, como é o cabeamento, o cabling, segmento de cabeamento corporativo, são outros tipos de produtos, né? Que é o segmento que você atua. Então, a divisão é muito clara. Então, provedores de internet para solução de banda larga, eles podem comprar direto da Furukawa pelo e-commerce. Todo canal de cabling, pela natureza dele, a forma como ele trabalha, não faz sentido mudar e fazer diferente, porque os parceiros nossos, distribuidores, integradores e as revendas, eles executam uma atividade que gera muito valor, que é a venda técnica e a execução de projetos, que é o que vocês fazem, provavelmente, pelo que você me explicou por cima do teu projeto. E a Furukawa nunca vai fazer isso porque não é parte do nosso business, nós somos uma empresa indústria, né, que manufatura. Então, para o mercado de cabling, pela dinâmica dele, faz todo sentido ter o canal forte, porque ele traz esse valor importante para o canal. Já o ISP é um mercado que está sempre acostumado a comprar direto das fábricas, pela forma como eles planejam os negócios, né? E a forma como eles integram, porque eles foram uma derivação das operadoras de telecom, que tem esse mesmo hábito, né? Então, eu diria que para todo B2B, existe uma política de canal. Quanto mais bem clara e executada ela for, melhor vão ser as vendas. E melhor vai ser o ROI, melhor vai ser a performance. A gente tem uma ligação muito grande, política de B2B com retorno. Obrigada. Legal. Obrigado, pessoal. Queria agradecer o Guilherme, queria agradecer o Rony. Uma salva de palmas mais uma vez.